Viseu e ao estádio Mané Garrincha para a segunda meia-final da Copa América, depois da vitória do Brasil sobre o Peru por 1-0, graças ao golo de Lucas Paquetá. Agora estas duas seleções, Argentina ou Colômbia, vão se juntar ao Screte na final do Maracanã, na madrugada de sábado para domingo, hora portuguesa, à 1 da manhã, o jogo mais aguardado. Neymar já disse que quer a Argentina, diria que a nível mundial é a final mais desejada entre Brasil e Argentina. É verdade que a Argentina, nas duas vezes que defrontou a Colômbia nas meias-finais da Copa América, ganhou em ambas, seguiu em frente na competição, em 93 e em 2004, 93, que foi o ano da última conquista da Argentina. De junho, isso também se verificou no empate a 2 em Barranquilha. Jogador da Juventus, jogador já muito experiente, 33 anos, 34 anos, não é certo que possa lá chegar. Espaço para Santos Borré. Ataca a Colômbia, Quadrado, cruzamento demasiado com uma grande Copa América, cava ele, Messi no cruzamento e a primeira oportunidade. Está de facto a jogar barbaridades. Passa para Messi, atenção a Lionel Messi, passa atrasado, golo! Marca a Argentina, assistiu há pouco Messi, não deu golo, agora dá mesmo. É a quinta assistência do número 10, Lautaro Martínez, faz 1-0. E a tal final mais desejada está agora mais perto. Início arrasador da Argentina. O Quadrado é verdade que já está acima dos 30 anos. Mas... E também, frente ao Equador, grande resposta agora da Colômbia, muito perto do empate. Portanto, um jogo que... A falta está cometida por Lautaro Martínez. Opa! Agora ali um choque violento com o árbitro a assinalar a falta. O lance é com Emiliano Martínez, do Bolonha, não, da Fiorentina. Assim é que está correto, mas vai lá pressionar e ganhar a bola à seleção cafetera, mas com falta, diz o árbitro. Ali na faixa direita. Nicolás González, cruzamento e o corte de Zapata. Recebe Luís Dias. Atenção ao jogador do Futebol Clube do Porto. Braço e a atingir Lautaro Martínez. O 20 é Lo Celso. Passe para Lautaro, bem na cobertura. Argentina, atenção à Colômbia, vai para o remate no segundo jogo seguido em que a Argentina marca na primeira parte. É falta, é falta, a arriscar até o cartão amarelo. A varrer o adversário. E o Scaloni aqui marcar o livre. Cruzamento a sair, o guarda-redes fica. Pontapé de canto para Quadrado, tira a defesa da Argentina. E atenção que há dois jogadores que ficam muito maltratados. Partida interrompida. Fica insistência cafetera. Novo cruzamento, boa bola, mas para... Muito tempo para a marcação do livre. Agora sim, Juan Quadrado no remate a sair por cima. Sem grande perigo para a baliza de Emiliano Martínez. Isso aí! Comunicado médico falou que não existe. Um mês apenas, ou dois, dependendo da pontapé de canto. Não chega. Desmarcações na frente. É, mais uma falta cometida sobre... Lindo trabalho de Luís Dias, possibilidade de remate forte e a bola toca ainda no poste. Grande oportunidade para a Colômbia, o remate é de Vilmar Barrios e o poste evita o colombiano. À procura de espaço, agora a encontrar no corredor. Aí ainda não havia Messi. E desde a estreia na seleção argentina na Copa América em 2000. Pontapé de canto, ganha de cabeça e outra vez o ferro. E a Rimina pelo ar é muito difícil de bater. E outra vez o ferro, agora foi a barra. Outra vez sempre em movimento, atacar a profundidade, solicita-se. Mais uma falta, mais uma entrada dura. Colômbia para não jogar pelo lado do Quadrado. E vão antes para o lado do Tesilho, onde fica mais simples a Argentina depois recupera. Quando a Argentina defende. Mais um excelente trabalho. Bem na simulação, Lautaro. Cruzamento, Ico.
recebe Lionel Messi. Pontapé de canto para Leo Messi. E a falta da Argentina. Ainda há possibilidade de remate para Luís Dias. Cruzamento e corte com a bola a sobrar ainda para... Cruzamento de Messi e a bola não entra por muito pouco. A Argentina a ameaçar o 2-0. Cabeceamento de Nicolás Gonçalves Zapata. Consegue ainda tirar o cruzamento. Apoio do lateral, vai para o remate, pontapé. Mas ele tinha o Román Riquelme como ídolo. Tentou fechar esta primeira parte com a Argentina na frente do marcador. Mais uma falta. E mais um cartão agora. Aqui é bem mostrado o amarelo. Ainda Messi. Está jogando na média punta, detrás de Duván Zapata. É um 4-2-3-1 com o que sai a jogar Rueda no segundo tempo. Ahí está lastimado Leo Messi. Ahí está en el... Y esta es buena para Colombia. Cuidado con la opción del remate. Segunda parte de la jugada. Después piden una mano. Los colombianos piden una mano en el sector defensivo de la gente. Sociales de Colombia, ¿por qué no alineaban a Fabra? Pero Emiliano Martínez. Allá va la pelota. Flotadita, bien servida. Ya le pasó por afuera a Fabra. Saca el servicio. No parece muy... A jugar como lateral por la derecha ahora. Esta que es de Díaz. Le quedó a Díaz en la media luna. Pelotazo largo buscando a Díaz, el arquero que se atornilla y que no sale. Y Díaz que... Espetáculo. Luis Díaz es espectacular también. Después sofre falta. Tiene de facto mucha, mucha calidad Luis Díaz. Para, mas... para Messi. Subió mucho. Muchas faltas también. Más uno. Es precisamente de Muñoz, jugador... Entrada também tocada em Luís Dias. Atenção a Luís Dias. Luís Dias, golo! Marca o extremo do Futebol Clube do Porto. Empata a partida. Minuto 61. Luís Dias numa fuga ao lateral direito a finalizar da melhor forma. Segundo golo nesta... Ser enganado da mesma forma o adversário. Depois o cruzamento com... O jogo é de correr do que propriamente quando entra de início. Fazer uma grande partida. Falta. Depois aquele encosto. Cardona. O passe não sai bem. Mesmo assim a bola sobra para a Argentina. A entrar, atenção à seleção colombiana. O remate a sair torto e ao lado. Mas é a primeira ação. É desconcertante. Quadrado é muito rápido na forma como executa. Depois sofre a falta. Como ele acelera. Ele está numa posição de inércia, ele está parado. Di Maria. Ainda Di Maria, remate de Di Maria. Maria, muito rápido, Angel Di Maria. Passe para a zona central. Cardona. A queda com falta. E amarelo. Falta de... Ir para o golo, Di Maria dá ao lado. Vamos ver o que faz, o remate. E o corta, recarga e falha a Argentina. Incrível, que oportunidade desperdiçada pela Argentina. Primeiro Lautaro Martínez e depois a recarga também não corre bem. Angel Di Maria. Do Futebol Clube Porto, apoio de Fabra. Cruzamento, atenção à Colômbia. Tira. Passe para a zona Messi. Queda de Messi e atenção ao livre. Atenção ao livre. Porque o pé esquerdo argentino tem estado impressionante nesta Copa América. Cruzamento a sair, o toque de cabeça com o novo canto para a seleção argentina. Remate de Messi, fica na barreira, nova tentativa, sai ao lado e dá canto para a Argentina. Passe de Messi, o remate ainda consegue fazê-lo em situação difícil, remate de talha da Colômbia. Outra vez Messi e o corte de contra-ataque Xará. Colômbia puxou a camisola ao Otamendi. Atenção ao canto. Di Maria. Mais uma falta. Di Maria entrou muitíssimo bem. Muito confiante. Bem feito. Bem feito, Di Maria. Messi no remate, a bola no poste. A recarga e não entra. Grande oportunidade para a Argentina. Livre para Messi. Sem perigo. Remate de quadrado e 1-0. Marca a Colômbia. Ainda azinhou o lado, mas... Lionel Messi. Remate de Messi. Também marca 1-1. Não falha.
Lionel Messi, de Emiliano Martínez, remate e a defesa de Emiliano Martínez. Remate de Depol, bola para a bancada. Mano, mira que te como, mano. Remate e defende outra vez. Defende outra vez. Duelo com Ospina. Paredes no remate e marca. A Argentina na frente, 2-1. E aquele festejo diz... Mirame. Barra. Penalti e marca. Marca Lautaro Martínez. O remate e o golo da Argentina, 3-2. E agora a pressão está toda no jogador... Penalti de Cardona, defende. A Argentina está na final da Copa América com a espera do guarda-redes para a confirmação do VAR. Mas...